Se alguém me perguntar o que é a SENEC, eu direi que é uma instituição educacional brasileira de 78 anos de existência, fruto do ideal de Felipe Tiago Gomes. A SENEC representa o amor, a dedicação, o trabalho, a luta, o riso de muita gente que por ela passou e que nela está, ajudando a levar adiante esta obra magnânima de Felipe Tiago Gomes. Eu ingressei na SENEC em 1967 como aluno. Retornei em 1977 como professor. Em 1978, aos 23 anos de idade, eu me tornei diretor do colégio onde eu tinha estudado e onde estava ensinando. E ali fiquei durante 19 anos e 4 meses na direção. Hoje, na vice-presidência de educação, ao lado dos demais diretores, eu estou tentando colaborar para o soerguimento e a continuação da nossa SENEC, esta obra formidável do professor Felipe Tiago Gomes. E é muito bom saber que estou ao lado de pessoas competentes, não apenas na diretoria geral, mas também em todas as nossas unidades. É muito bom saber que os nossos corações pulsam no coração da SENEC, como o coração da SENEC também pulsa forte e firme nos corações de todos nós. Um grande abraço a todos. Boa tarde. Em nome do Centro Universitário Cenecista de Osório, damos as boas-vindas a todos. Iniciaremos a solenidade de colação de grau dos formandos dos cursos superiores de tecnologia em análise e desenvolvimento de sistemas, gestão ambiental, gestão comercial, gestão financeira, gestão pública, gestão de recursos humanos, marketing, processos gerenciais e licenciatura em pedagogia do segundo semestre de 2020 e primeiro semestre de 2021. Para presidir esta solenidade,
Eu convido a reitora, professora Ludinara do Nascimento Scheffel. Estão presentes nessa solenidade a coordenadora do curso de Análise e Desenvolvimento de Sistemas, professora Mariusa Warperchowski. O coordenador do curso de Gestão Ambiental e do curso de Gestão Financeira, professor Daniel de Paula Urbim. A coordenadora dos cursos de Gestão Comercial, Gestão Pública, Gestão de Recursos Humanos, Marketing e Processos Gerenciais, professora Deise do Amaral Tisca. A coordenadora do curso de Licenciatura em Pedagogia, professora Karen Koenig. E vocês, os formandos dessa tarde. Convido a reitora, professora Ludinara do Nascimento Scheffel, presidenta desta solenidade, para que faça a abertura oficial. De acordo com os poderes que me são conferidos pelo Regimento Geral desta instituição, declaro aberta essa sessão solene de formatura dos concluintes dos cursos superiores de tecnologia em análise e desenvolvimento de sistemas, gestão ambiental, gestão comercial, gestão financeira, gestão pública, gestão de recursos humanos, marketing, processos gerenciais e licenciatura em pedagogia do segundo semestre de 2020 e primeiro semestre de 2021. Convido a todos os presentes para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional. Thank you.
É chegado o momento dos concluintes do curso de Análise e Desenvolvimento de Sistemas assumirem o compromisso como profissionais da área de sua formação. Solicito que a formanda e juramentista Lívia Rodrigues Inhapim se posicione com a mão direita espalmada para frente para proferir o juramento. Ao final, peço que os demais formandos do curso de Análise e Desenvolvimento de Sistemas, com a mão direita espalmada para frente, verbalizem a palavra prometo. Prometo, no exercício de minha profissão, investir meu conhecimento e meu esforço no desenvolvimento e na aplicação das tecnologias da informação, promovendo o desenvolvimento da sociedade e benefício aos cidadãos, fundamentado em princípios éticos, sendo sempre fiel aos preceitos da honra e da ciência. Assim o prometo. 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 É chegado o momento dos concluintes dos cursos de gestão assumirem o compromisso como profissionais da área de sua formação. Eu solicito que a formanda e juramentista Ediane Tavares Alves se posicione com a mão direita espalmada para frente para proferir o juramento. Ao final, peço que os demais formandos dos cursos de gestão, com a mão direita espalmada para frente, verbalizem a palavra juro. Juro dignificar minha profissão, consciente de minhas responsabilidades legais, observar o código de ética, objetivando o aperfeiçoamento e disseminação da ciência, o desenvolvimento das instituições e a grandeza do homem e da pátria. Assim, juro. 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 É chegado o momento dos concluintes do curso de Pedagogia assumirem o compromisso como profissionais da área de formação. Solicito que o formando o juramentista Walter Ribeiro Venturelli se posicione com a mão direita espalmada para frente para proferir o juramento. Ao final, peço que os demais formandos do curso de Pedagogia, com a mão direita espalmada para frente, verbalizem a palavra prometo. Prometo, no exercício da minha profissão, cumprir com os deveres da honra, da ciência e do magistério, e de tudo fazer para que as crianças, jovens e adultos tenham uma educação integral que lhes proporcione desenvolvimento social, intelectual, cognitivo, psicológico e afetivo. Prometo. Neste momento, a presidenta da comunidade, professora Ludinara do Nascimento Scheffel, irá conferir oficialmente o grau aos formandos da tarde. A partir de agora, eu, Ludinara do Nascimento Scheffel, reitora do Centro Universitário Cenecista de Osório, em virtude da autoridade que me confere a legislação vigente, considerando a integralização do currículo e a consequente conclusão do curso, conferirei a cada um e a cada uma o grau de formação de seu curso. Solicito que o secretário acadêmico, Eduardo Scherer, faça a leitura da ata. Aos 27 dias do mês de agosto do ano de 2021, realizou-se através da plataforma Google Meet a solenidade de outorga de grau dos formandos dos cursos superiores de tecnologia em Análise e Desenvolvimento de Sistemas, Gestão Ambiental, Gestão Comercial, Gestão Financeira, Gestão Pública, Gestão de Recursos Humanos, Marketing, Processos Gerenciais e Licenciatura em Pedagogia. Depois de prestado o juramento de fidelidade aos princípios profissionais e éticos, os formandos receberam da reitora Ludinara do Nascimento Scheffel o título de tecnólogos e licenciados. Para dar início, então, eu chamo do curso de Análise e Desenvolvimento de Sistemas
O formando, Hugo Gabriel Henrique Viegas. Oi. Hugo, lhe confiro o grau de tecnólogo em análise e desenvolvimento de sistemas. Parabéns. Obrigado. Parabéns. A formanda, Lívia Rodrigues Inhapim. Eu. Lívia, lhe confiro o grau de tecnóloga em análise e desenvolvimento de sistemas. Parabéns, Lívia. Obrigada. Parabéns. O formando, Raimundo Fábio dos Santos Silva. Eu. Raimundo, lhe confiro o grau de tecnólogo em análise e desenvolvimento de sistemas. Parabéns, Raimundo. Parabéns. Obrigado. Muito obrigado. Do curso de gestão ambiental, o formando, Lucas Antônio Gomes dos Santos. Eu. Lucas, lhe confiro o grau de tecnólogo em gestão ambiental. Parabéns, Lucas. Parabéns. Obrigado. Obrigado. No curso de gestão comercial, a formanda, Daniele Dias Castro. Boa tarde. Daniele, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão comercial. Parabéns, hein? Parabéns. Muito obrigada. Do curso de gestão financeira, Isabela Vieira Stilpen. Eu. Isabela, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão financeira. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Carlise da Silva. Oi. Carlise, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão financeira. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Do curso de gestão pública, a formanda, Cristina Moreira dos Santos. Obrigada. Cristina, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão pública. Parabéns. Parabéns. Obrigada. Darcy Renato Feiten. Darcy, lhe confiro o grau de tecnólogo em gestão pública. Parabéns. Obrigado. Parabéns. A formanda, Eliane Miranda Souza. Eliane está presente? Ela estava, pode ter caído, prof. Vamos dar uma olhadinha no chat aqui, ver se ela está por ali. Eu acho que caiu. Passamos para o próximo, tá. Então. A formanda, Isabela Júlia de Araújo. Eu. Isabela, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão pública. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Do curso de gestão de recursos humanos, Adriana Beatriz da Costa. Eu. Adriana, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Bruna Lopes dos Santos. Oi, boa tarde. Bruna, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Obrigada. A formanda, Cristina Aparecida Rogoski Contini. Eu. Cristina, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns, Cristina. Obrigada. A formanda, Elisângela de Moura Estevam. Eu. Elisângela, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns. Obrigada. Obrigada.
a formanda Juliana Pinto Severo. Juliana? Ela está online, prof. Está? Está. Então, deve estar sem microfone. Ok, está. Juliana, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns, Juliana. Parabéns. A formanda, Paula Franciele de Moraes. Presente. Paula, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns. Obrigada. A formanda, Simone Fátima Rogoski. Eu. Simone, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns, Simone. Muito obrigada. Parabéns. Vanessa Martins Bonato. Presente, professor. Vanessa, lhe confiro o grau de tecnóloga em gestão de recursos humanos. Parabéns. Obrigada, professor. Parabéns. Obrigada. Do curso de marketing, o formando Victor Ribeiro Alves. Oi. Victor, lhe confiro o grau de tecnólogo em marketing. Parabéns. Obrigado. Parabéns, Victor. Do curso de processos gerenciais, a formanda Aline da Silva Alves. Eu. Aline, lhe confiro o grau de tecnóloga em processos gerenciais. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Daiane Reginato. Eu. Daiane, lhe confiro o grau de tecnóloga em processos gerenciais. Parabéns. Muito obrigada. Parabéns. Obrigada. A formanda, Ediane Tavares Alves. Eu. Ediane, lhe confiro o grau de tecnóloga em processos gerenciais. Parabéns. Obrigada. Parabéns. A formanda, Karine Campos Nascimento. Estou aqui. Karine, lhe confiro o grau de tecnóloga em processos gerenciais. Parabéns. Obrigada. Parabéns. A formanda, Simone de Fátima Teixeira de Oliveira Dalzóquio. Eu. Simone, lhe confiro o grau de tecnóloga em processos gerenciais. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Do curso de pedagogia, convido a formanda Adriana de Almeida Ferreira. Boa tarde. Adriana, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. A formanda, Adriele Verena. Olá. Adriele, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Ana Cláudia Ferreira Silva. Boa tarde. Ana Cláudia, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. A formanda, Andréia Raquel de Oliveira Duarte. Andréia? Que deve ter caído. Oi. Ah, está aí. Andréia, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Bárbara Carolina da Costa do Nascimento. Boa tarde.
Bárbara, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Caroline Dias Fernandes Pereira. Presente. Caroline, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Daiane Priscila de Azevedo. Boa tarde. Daiane, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. A formanda, Daniele de Andrade Lopes. Boa tarde. Daniele, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Edna Silva dos Santos. Boa tarde. Edna, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito obrigada. Parabéns. Emily Schmidt Schons. Boa tarde. Emily, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada, parabéns. É uma honra. Obrigada. Fabiana da Rosa Araújo. Aqui. Fabiana, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Formanda, Fernanda Cristina da Silva Lota. Oi. Fernanda, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Ela merece! A formanda, Giovana Aparecida dos Santos. Boa tarde. Giovana, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns! Obrigada. Parabéns. Parabéns, Fernanda. Parabéns. Gláucia da Silva Abeche Bustatami. Oi. Gláucia, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. A formanda, Graciele Carvalho de Jesus. Eu. Graciele, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito obrigada. Parabéns. A formanda, Jéssica Thaís Domingues Ferreira. Boa tarde. Jéssica, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. A formanda, Jocileia Inês dos Santos. Olá, boa tarde. Jocileia, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito obrigada. A formanda, Karina Martins Cabral. Boa tarde. Karina, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. A formanda, Kellen Cristina Militão. Boa tarde. Kellen, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. A formanda, Lívia da Costa Carvalho. Boa tarde. Lívia, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda, Lucinéia da Rocha. Olá. Lucinéia, lhe confira o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns.
a formanda Luciana Botelho Castro Botrel e Andrade. Oi, boa tarde. Luciana, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito obrigada. Parabéns. Muito feliz. A formanda Marcileide Dias da Silva. Olá, boa tarde. Marcileide, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Muito obrigada. A formanda Maria Isabel Freitas Garret. Boa tarde. Maria Isabel, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. A formanda Mariana de Ávila. Boa tarde. Mariana, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Muito obrigada. A formanda Maristela Aparecida Lopes. Oi, boa tarde. Maristela, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito obrigada. Parabéns. A formanda Maristela Ludic. Boa tarde. Maristela, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito obrigada. Parabéns. A formanda Marta Regina Rodrigues Araújo. Boa tarde. Marta, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. A formanda Maísa Mendonça da Silva. Boa tarde. Maísa, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Obrigada. A formanda Michele Rachid. Boa tarde. Michele, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. A formanda Natália Pedro Nascimento da Silva. Oi. Natália, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. A formanda Keila Lopes Pereira. Oi. Keila, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito parabéns. Obrigada. Obrigada. A formanda Rebeca Luana Leite. Oi, boa tarde. Rebeca, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Obrigada. Tainã Bonfim Crespi. Boa tarde. Tainã, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Tamires Kempner Ferreira. Oi. Tamires, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Tânia Paula de Oliveira Sampaio. Boa tarde. Tânia, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Tônia Carla e Silva. Oi. Tônia, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Vanessa dos Santos Marques. Boa tarde. Vanessa, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Muito obrigada. Vanessa Saramento Quintino. Presente.
Vanessa, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Parabéns. Walter Ribeiro Venturelli. Olá, boa tarde. Walter, lhe confiro o grau de licenciado em pedagogia. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Obrigado. E a formanda, Caroline da Silva Capelari. Boa tarde. Ainda pedagogia, Eduardo? Isso, prof. Caroline, lhe confiro o grau de licenciada em pedagogia. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Então, para constar, eu, Eduardo Cabral Scherer, secretário acadêmico do Centro Universitário Cenecista de Osório, lavrei a presente ata que vai assinada por mim e, posteriormente, pelas demais autoridades. Neste momento, eu convido o coordenador, professor Daniel de Paula Urbim, para proferir uma mensagem aos formados, representando os demais coordenadores. Boa tarde a todos. Estão me ouvindo? Tudo bem? Boa tarde. Então, boa tarde, prezados alunos, reitora, demais coordenadores dos cursos EAD da SENEC, colegas da Secretaria Acadêmica que organizaram todo esse evento, né? Grandioso e lindo. Todos que estão presentes, representantes dos polos EAD, é um prazer ter sido escolhido a falar um pouco, né, para vocês nesse momento, enquanto a nossa excelentíssima reitora fazia a colação, eu olhava nos olhos, assim, do máximo que a gente consegue, né? Estamos com 79, 80 pessoas aqui, mas a gente vê as lágrimas de uns, né? A alegria, então é uma coisa muito bacana, assim, porque a gente é professor, a gente transmite conhecimento, mas eu acho que, acima de tudo, a gente faz vocês chegarem até esse momento aqui de grande conquista, né? De desafios. Quem sou eu para falar a dificuldade e o que foi ter chegado até aqui para cada um de vocês, né? Mas acho que cada um tem uma história, tem um momento, tem uma alegria, que nem a nossa reitora coloca, né? Às vezes, muito é o primeiro da família que está conseguindo chegar ao nível superior, ainda mais na SENEC, que é uma instituição que chega nos lugares, nos polos, né? Nas cidades com menos populações, então, o interior do Brasil, né? Então, a gente sabe que é o desafio. E vocês estarem se formando nesse formato EAD 100% é uma grande conquista. Eu só tenho a parabenizá-los e agradecer tanto os meus alunos da gestão, né, eu como coordenador da gestão ambiental e financeira, pela colega Deise também, que é gestora, coordenadora das demais gestões, as professoras da pedagogia, todos, só tenho da alegria e felicitá-los por esse grande momento e a alegria, né, de terem chegado até aqui, cada um nas suas individualidades. E dizer que a SENEC, ela está em todos os lugares, né, uma grande instituição, e que o nosso objetivo é fazer vocês conquistarem, né, conhecimento, ter a missão de desenvolver, né, o conhecimento para a vida, a visão de formar vocês vencedores. E acho que é importante sempre, né, com valores, ética, excelência, valorização do ser humano, sustentabilidade, otimização dos recursos e transparência. Então, são mais de 75 anos dedicados, né, à educação e a trazer novos profissionais ao mercado de trabalho. Então, só quero agradecer e ter tido essa honra de ter feito essa palavra a vocês, né? Então, e que vocês adentrem esse mundo agora do conhecimento sem fim, né, cada vez mais, e sejam felizes na profissão de vocês, e muito, muito parabéns por terem não desistido e terem chegado até esse momento aqui com muita alegria e muito conhecimento. Um abraço aí a todos, e ficamos aqui à disposição de todos vocês. Um abraço e sucesso. Obrigado, professor Daniel. Com a palavra, então, a nossa reitora, professora Ludinara.
Bem, então, boa tarde oficialmente. Há pouco fizemos a abertura solene, conversávamos no bastidores. Uma boa tarde a quem está nos acompanhando no canal do YouTube. É uma honra tê-los conosco e depois os que vão assistir a gravação também. Gostaria de, em nome dos coordenadores de curso, aqui, parabenizar todos os professores que compõem a rede Senec, né, em nome da coordenadora Mariusa, do coordenador Daniel, da coordenadora Karen e da coordenadora Deise, presentes neste ato. Saudar a todos os professores da rede Senec, aos meus queridos colegas coordenadores de polo, pessoas da secretaria dos polos que eu vejo aqui presente, outros familiares que estão acompanhando, e a vocês, né, que agora não são formandos nem formandas, né? A gente entrou essa cerimônia formandos do curso tal, formandos do curso tal. Agora, gente, olha a palavra como soa, formados, formadas. Colegas de profissão aqui, né, para quem é da área da gestão, para quem é da área da licenciatura, né, independente da área, já estão encaminhados na sua profissão. A grande maioria, a primeira graduação. Vocês fazem parte de um grupo muito seleto no Brasil de pessoas que têm ensino superior, que têm terceiro grau. Né? Eu vi ali uns chorando, eu sou debulhada, quem me conhece que sabe, né? Eu estou aqui, eu sempre me seguro. Mas os meus olhos ficam assim, eu cuido, porque senão fica muito ruim também, a reitora só chora, daí não pega bem, né? Mas é que eu me tento colocar, como é que a gente diz, a empatia, né? A gente se colocar um pouquinho no lugar do outro. Porque a primeira, eu tive a minha primeira formatura, como o colega ali disse, realmente foi a primeira da minha família. E eu lembro até hoje, meus avós, meu pai, minha mãe, como tu olha para essas pessoas que se emocionam e choram, e tu não vai chorar por ti, por eles, por uma conquista da família, né? Acho que isso que é bacana, que a gente representa neste momento tão difícil que a gente está passando. Provavelmente alguns gostariam de fazer uma formatura diferente, né? Com uma produtora, não sei. Alguns não, alguns gostariam de um momento mais simples, mas isso a gente respeita. E assim, sei lá, tá com um monte de gente abraçando, comemorando. Eu vi que alguns estão com a família ali, isso é ótimo. Quem pode estar com a sua família, gritando, é isso aí. Eu adorei aquilo ali, né? Fazendo festa, abraçando, chorem, se divirtam, brindo com uma garrafinha d'água, com uma caneca de chá, de café, não sei, né? Façam hoje, é sexta, dá para fazer um momento especial, talvez um café diferente no final da tarde, independente quem está no norte, no nordeste, quem está no sudeste, centro-oeste, no sul. Gente, eu estou no Rio Grande do Sul e eu tenho vendo gente de tantos lugares deste Brasil aqui que a vontade de, como reitor, assim, de abraçar todos vocês, eu posso só chegar perto aqui do meu computador neste momento. Mas que esse é o nosso carinho enquanto comunidade, porque a Senec é Campanha Nacional de Escolas da Comunidade, a sigla, né? É para pessoas da comunidade, como disse o professor Gabriel, independente de onde estão. E eu respeito muito a crença de cada um, porque alguns têm uma crença, outros têm outra, mas independente da crença, né, de qual, o que vocês acreditam, a gente tem uma crença interior, ou um ser, um superior, algo assim, né? E também se respeita os que não têm a crença, que acredita somente em si ou em alguma outra coisa. Mas independente de suas crenças, eu espero que o ser superior que tem acima de nós, né, ilumine vocês nos passos, neste momento e daqui em diante. Porque se vocês chegaram aqui, tem um propósito na vida pessoal e profissional, né? Alguns, um propósito simplesmente de conquista, alguns realmente para adentrar no mercado de trabalho, outros eu já sei que estão trabalhando, alguns agora estão no lugar de trabalho, estão no seu ambiente de trabalho, estão só reforçando este momento para pertencer com um diferencial nesse mercado tão competitivo. E nesse momento pandêmico, que a gente pensou até que no início talvez ia ser rápido, né? Já fez mais de um ano, fez um ano e meio aí de pandemia, né? A gente está passando por um momento diferenciado. A escolaridade, o conhecimento, ninguém nos tira. E é isso que está fazendo a diferença, né? Neste momento que nós precisamos cada vez não unir, às vezes, corporeamente, mas unir os nossos intelectos e as boas vontades, as ideias, as expertises de cada um. Então, eu fico orgulhosa em ver os colegas dos polos aqui, dos polos que nós não temos mais por questão mercadológica ou uma outra questão. Sintam-se abraçados, vão receber seu diploma, vão ter nosso contato, nos retornem. Em nome do Centro Universitário Senecista de Osório, eu quero dizer, se vocês precisarem qualquer coisa, mandem, nos avisem que a gente vai correr atrás para ajudá-los sempre. Porque
as questões que às vezes a gente passa com dificuldade também nos traz um gostinho especial, né? E eu sei que alguns mandaram uns e-mails, eu li ali, de quanto foi difícil chegar nesse momento, uns responderam ali como, nossa, professora, EAD, mas parece um sonho, assim, e eu compartilho disso, né? Compartilho mesmo e sei que é um sonho e, de verdade, assim, me segura às vezes para não chorar de verdade, porque eu fico grata, agradeço, eu acredito em Deus e agradeço a Deus por fazer parte nesse momento na vida de vocês. Que vocês sejam profissionais e pessoas cada vez melhores. Com certeza entraram, estão saindo hoje dessa nossa live aqui, diferente do que entraram, né? Eu vi alguém com um bebezinho tão pequeno no colo, parece-me recém-nascido, né? Vi uma senhora e um senhor de mais idade acompanhando alguém na formatura, então, quantas gerações, né? Gente, isso assim de ser humano, de pessoas, não tem preço, né? Isso não tem preço. Então, enquanto reitora, só posso dizer do orgulho, da honra de ter proferido o grau a cada um e a cada uma de vocês, né? Como disse ali no juramento que eu estava escutando, falando em ética, em compromisso, com ser cidadão, é isso que a gente espera, que você seja um exemplo para as pessoas. Eu tenho uma plaquinha aqui na minha mesa, que eu sempre mostro, ontem eu mostrei, que eu tenho orgulho de ter recebido essa plaquinha de uma aluna minha, e essa plaquinha vale, ali está escrito educar em cima, né? Mas ela vale para qualquer profissão, para gestão, independente da área, análise de desenvolvimento de sistema, né? Da gente ter persistência, da gente ser criativo, a pandemia já nos trouxe criatividade, mas da gente ser exemplo, né? Que vocês possam, nas suas comunidades, né? Como a gente diz do Oiapoque ao Chuí, que vocês possam ser exemplo nas suas comunidades, que a gente da SENEC fez parte dessa construção, deste exemplo. Em nome da SENEC, quero deixar abertas as nossas portas para uma segunda graduação, para uma pós, para o que precisarem, para participar como egressos, para dar um depoimento, participar de uma palestra, dizer do orgulho de estar aqui nessa tarde, que aqui no Sul hoje está ensolarada, deixar um beijo no coração de cada um e de cada uma e das suas famílias, de quem não pode estar assistindo, que vai assistir de novo a nossa gravação depois. Com certeza vocês vão olhar a gravação de novo, porque a gente fica olhando de novo, lembrando deste momento, às vezes chorando de novo, às vezes rindo, né? Mas é isso que vale a pena, é transmitir a emoção do momento, que independente de ser por uma tela, por um meet, por uma gravação, é tão importante quanto, não tirem o mérito. É maravilhoso e é sim de ter orgulho e de comemorar. Certo? Comemorem como der, mandem seus recadinhos nas redes, nos WhatsApp para suas famílias, tirem as fotos e comemorem. Colegas dos polos, muito obrigada por se fazerem presente. Quando eu der por encerrada essa sessão solene, a gente vai deixar uma palavra para quem quiser falar. Então, em nome do Centro Universitário Cenecista de Osório, eu declaro encerrada essa sessão solene de formatura dos cursos EAD. Um abraço a todos e uma excelente tarde.